Eu tenho três filhos, duas mulheres casadas e um menino de já com 18 anos. Eu sempre quis que ele aprendesse a profissão de eletrônica. Pra ser que nem eu, né? Técnico que nem eu. Acertando televisão, me ajudando na oficina. Ele ainda trabalhou um tempo, mas depois desistiu, não quis mais não. Foi criando abuso de eletrônica. Não sei porquê. Talvez porque eu tentei ensinar ele a parte teórica bem aprofundada mesmo. E foi onde eu errei. Se eu tivesse ensinado a ele do jeito que eu estou ensinando hoje no YouTube, talvez ele estivesse trabalhando comigo ainda. Então, gente, ele desistiu mesmo. O negócio dele é fazer vídeo agora para YouTube, negócio de videogame, de jogo. Não quer saber de eletrônica de jeito nenhum. Então, a minha primeira filha que casou, a mais velha, ela teve dois filhos, uma menina e um menino. E o bichinho pequenininho, desde novinho, é muito achegado a mim. Gosta de ir lá na oficina, brincar lá com a sucata. E eu sempre gostei. Eu digo, já que meu filho não quis, pelo menos meu netinho aí, vai devagarinho, vai chegando, né? E eu fui achando bom. E o danadinho gostava, rapaz, de chegar lá por trás de mim. Ele chegava por trás de mim e dizia, vô! Aí eu dava aquele pulo, eu trabalhando em eletrônica, lá no televisão, lá, já nervoso de manhã, quando eu chegava, ele antes de ir para a escola, ele dizia, vô! Por trás de mim, eu dava aquele pulo, ele achava bom o pulo que eu dava, sabe? Aí eu dava um pulo. Aí ele foi gostando daquela arrumação e foi aumentando a bronca. Começou com aquele gritinho, vô! Vô! Aí eu dava o pulo. Aí eu fui me assustando e aí eu disse, meu filho, quando você vier assim, me avise, que ali vou botar, tá ocupado aqui e tem aquele susto. Aí foi que ele gostou, menino. Negócio de dar um susto no voo. Aí o voo dava cada pulo, entendeu? Aí eu, tá certo, por causa disso aí ninguém vai, né? Ninguém vai morrer por causa de uma besteira dessa. Mas rapaz, mas ele começou a ficar, aí começou, quando ele dizia voo, aí batia com a mão uma na outra, pá! Aí eu, Maria, aí o medo ficou maior. E eu fui dando aquele susto. Meu amigo, o negócio foi ficando crítico. Quando foi um dia, ele chegou e aumentou o tom de voz bem alto. Aí pá, bateu a mão na outra. Nesse dia eu tinha tomado uns negocinhos, uma jurubebinha, aí tava meio tremendo de manhã, numa segunda-feira. Meu amigo, eu vi a hora eu quebrar o tubo. Foi. O nervosismo, eu com a chave de fenda na mão. Mas o pior tava pra vir, coleguinha. Esse danado, quando foi na época de São João, danadinho, sabe? Eu ainda me lembro como fosse hoje, não esqueço mais nunca. Menino, eu tava lá, na véspera de São João, sabe? Era eu doido pra terminar um serviço lá, pra receber a mixaria. Eu tava com dinheiro, mas aí eu queria passar uma, fazer o São João mais folgado um pouquinho, né? Meu amigo tava de 29 polegadas, tela plana. Desse da LG, sabe? Da LG, foi. De 29 polegadas, o bicho tava com vazamento de alta tensão da porra. Quando eu fui ligar o bicho de manhã, o menino estuda de manhã, sabe? Ele estuda de manhã. Meu amigo, quando eu fui ligar o bicho, quando eu fui ligar o bicho, que o bicho deu um estalo daquele, sabe? Daquele federal. Aquele que estrala tudo, realmente quando eu fui ligar o bicho que ele deu, o menino pegou por trás de mim, jogou aquelas bombinhas, sabe? Aqueles traquezinhos. Meu amigo, eu não vi não, devido à zoada do tubo, eu tava aí examinando o bicho. Meu amigo, quando o danado soltou a bomba e disse, vou rir, eu pá! Meu amigo, a chave de fenda foi logo em cima do canhão. Ei, coleguinha, foi brincadeira não, viu? Meu amigo, meu cabelo ficou em pé. Meus olhos pareciam uma lâmpada fluorescente. Ei, menino, eu fiquei uns dois dias nervoso, com medo de abrir televisão, outra televisão. Mas eu fui lá, falei com o pai dele, eu digo, olha, diga ele que
Não jogo mais aquela bombinha não, porque eu ia morrendo. Já tô velho, eu ficar até o coração não aguentar. Jogo pelo menos aquele traquezinho. Aquele chumbinho. Tá? Pelo menos chumbinho. Não deixa ele, não compro mais essas bombas pra ele não. Vai terminar matando o vovozinho dele. Tá entendendo? Meu amigo, aí eu falei com ele depois, ele disse, tá, vozinho, agora a papai só vai comprar aquelas caixinhas de chumbinho pra me fazer medo do senhor lá brincando, viu, vozinho? É brincando, eu disse, tá certo, meu filho, pode ir, que o vovô gosta muito, muito mesmo. E lá vai eu no outro dia, atrás de um tubo de imagem pra botar no telão do cara. No dia de São João já, e eu de ressaca, atrás de um tubo de imagem, aí com um coleguinha meu, o tubo já fraco, meu amigo. Aí ficou lá o televisão com a imagem meia borrada, meu, entreguei assim mesmo. Ei, mas foi bronca, viu? Aí fiquei com aquela cima, sabe? Botei uma grade lá no, na entrada do setor lá onde eu trabalho, uma grade, que eu disse, se ele vir agora, ele vai ter que me chamar. Aí ele meti a chave de fenda na grade. Bem, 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 bonzinho! Abra aqui, bonzinho! Aí não tem jeito não, rapaz. Eu gosto do danado isso. Mas ficou desse jeito. Aqui a colher ele chega e faz essa perrepada. Ei! Fica difícil, não fica não? Mas eu gosto. Eu falei o quê do danadinho? Eu quero que ele um dia seja técnico em eletrônica para me ajudar lá na oficina. Do mesmo jeito que eu pensava do meu filho, penso dele agora e eu acho que ele não vai ser high-tech, não. Que essa profissão tá meio difícil, velho. Ei, só quem é da profissão é quem gosta mesmo, viu? A gente já nasce para isso mesmo. Porque se a gente soubesse o que ia passar por isso, tudinho na profissão, a gente não chegava onde eu tô, não, velho. Tinha desistido logo no início. Ok? Então era o que eu tinha para contar a você, essa brincadeirinha, essa historinha do meu neto, que é verdade mesmo. Ele gosta de chegar por trás de mim, sabe? E eu acho bom, rapaz, porque ele gosta de chegar lá na oficina e ficar brincando, aí eu acho bom. Eu digo, meu neto puxou a mim, ele puxou a minha, puxou o vozinho. E ele acha bom também, sabe? Chega lá, vai chegar brilha, meu amigo. É, mas era só isso que eu tinha para contar para vocês. Fica para a próxima historinha de bancada, de oficina. Um abraço bem forte aí para os coleguinhas parceiros do meu canal aí, que é Aguinaldo Nascimento e José Rocha. Ei, gente, visita, coleguinha, visita o canal lá do nosso amiguinho lá, Aguinaldo Nascimento e José Rocha. Ei, tem vídeo bom lá, viu? Que vai olhando lá, meu colega, coleguinha. O José Rocha, ele é fera em pôr no micro-ondas. Tem uns vídeos lá que o cara é invocado demais. Ele dá todas as dicas, como testar todas as peças, de uma por uma. E também tem, gente, olha, painel solar. Dá uma visitadinha lá no canal dele, pra você ver. O cara é fera em pôr no micro-ondas, viu? Vai lá pra tu ver. Tem também, olha, garrafada de babosa que ele faz lá, primeira. Pega a receita lá, coleguinha. Pega lá pra tu ver se. O cara é um artista mesmo. E o Aguinaldo Nascimento. Eu já mostrei aqui o canal dele. Já fizeram a visitinha a ele lá no canal dele. É, vai! Ele dá dicas e mais dicas de montagem, de todo tipo de montagem, coleguinha. Aguinaldo Nascimento é lá do curso de eletrônica, coleguinha. Vocês estão ficando doidos? É lá do curso de eletrônica, no canal dele. Aguinaldo Nascimento. É. Vai lá, visita o canal dele. E clica, ué, na mãozinha de todos os dois. Ok? Vai lá que vocês estão começando agora. Estão precisando de pegar prato e montagem, gente. E ele lá tem muitas montagens de vários tipos de aparelho. Vocês vão lá, se inscreve no canal, fica recebendo os vídeos todo mês, assim como fizeram no meu, ok? Vamos lá, olha. Assim, ó. Vão lá. Vocês não vão se arrepender não, hein, coleguinha? Não vão não, não se arrepender não, ok? Eu também mando um abraço bem forte para Rodrigo Takata, lá no Japão, do outro lado do mundo. Ele não pede um vídeo meu. Já clicou em todos eles, ó, várias vezes, ele assiste várias vezes, gente. E agora eu vou mandar E agora eu vou mandar um abraço para Kleben Alan, nosso coleguinha que mora aqui bem pertinho de mim, do lado veio direto do Japão para cá, já bem pertinho aqui, ó. Diferença, hein? Do outro lado do mundo deu um pulo para cá, para
Parnamirim aqui, a emendada de Natal já, sabe? Nosso amigo, Kleber Alan, de Parnamirim. E João Rodrigo Takata, lá no Japão, né? Carlos Garcia, coleguinha também aqui, parceiro. José Neto, Dinaldo Batista, que fundou o Zap. O Zap aí dos eletrônicos. Mas ele não botou nenhum ícone aí, a gente não vê nem quem é o rosto dele, gente. Ô Dinaldo Batista, bota um ícone aí no teu canal, camarada, pra gente ver, coleguinha, pra gente ver como é que tu és, que tu é bonito igual a mim, assim. Ok? Bota aí pra ver, coleguinha. A gente não sabe nem como é que tu és, que tu é bonito igual a mim, ô feio. Entendeu? Vai lá. Faz um ícone aí bem bacana pra botar no Zap. É por isso que tu não tá conseguindo ninguém, meu irmão. E agora eu vou dar um pulo bem grande agora. Vou lá pra Europa. Vou lá pra Portugal, meu amigo. Um abraço bem forte lá pra meu amigo Pedro Soares, lá de Portugal. Ele também não perde um vídeo meu. Assiste tudinho, faz tempo que ele clica lá. Todo vídeo meu ele clica. Ok? Pedro Soares, lá de Portugal. Ele não perde um vídeo meu. Eu vou mandar um abraço pra José Neto, Maicon Timóteo, Kleber Alain, Alexandre Alex, Sergipe, Aracaju, nosso vizinho também, né? Bem pertinho ali. E Mauro Barros, Luiz Carlos, Isaac Hanna, Eliezer Gomes, Odaí José, Valmir Dias, Agrimaldo Reis não, é toda hora comentando lá, né? Valeu, Agnaldo. O Júnior Gedi, Solomarques. Eu tô falando aqui de novo do seu nome, é a segunda vez, viu, velho? E fica com Deus vocês tudinho. E até o próximo vídeo, ó. Vem vídeo bom por aí, hein, gente? Vamos esperar, vamos aguardar. E pra finalizar, eu mando um abraço pra todos os técnicos de eletrônica de Natal, do Brasil e do mundo todo. Um abraço bem forte, coleguinhas. E eu continuo contando com vocês pra assistir meus vídeos. E aguarde que vai sair muito vídeo bom, viu? Cada vez mais eu vou pesquisando os vídeos que, os televisores que precisa mais ser analisado. E vocês vão, clica lá, ué, assiste. E assista duas, três vezes, coleguinha. Olha, quando eu assisto um vídeo, eu penso que aprendi tudo. Aí depois eu assisto a segunda vez, eu digo, ih, rapaz, não tinha visto isso não. Assisto a terceira, eu digo, oh, ih, como é que pode ter passado por cima desse assunto, meu Deus? Aí, quarta vez, ei! Sempre tem alguma coisinha que a gente passa batido, viu, velho? Ei, coleguinha! Ó, esqueça não, viu? Assista! E presta atenção, coleguinha! Tchau! Tchau, lindão!